hoje eu vim fazer uma trollagem com a minha amiga. Na verdade já fiz. Bel, aí eu botei. Bel, eu tenho dois ingressos, uma novidade pra te contar. Izabel, eu tenho 2 ingressos para o show de Justin Bieber. Tô pensando em lhe dar. Ela, o que? É. Eu disse, é sim. Me dá, pera doida. Eu botei, pera doida. Liga agora. Ela, tô sem crédito. Aí eu disse, eu também. Ela, tchau. Então vai ser dia 14 de agosto em Florianópolis. Ela, vou nada para Florianópolis. Florianópolis. Eu disse, Bel, é trollagem. Dá oi pro meu canal. Ela, haha, tchau. Aí, então, gente, esse foi o vídeo trollando minha amiga Izabel. Espero que vocês tenham gostado. Um beijinho, tchau, tchau. Se inscreva, deixa o like, compartilhe. Um beijinho, tchau, tchau.